Jonah, eu consegui. Eu tô entrando. Quase lá. Desculpe por não esperar. Cuidado. Nora! Nossa, olha só esse lugar. Eu acho que toda essa pesquisa valeu a pena. Agora sabemos o que a Trindade quer. Sim, eles realmente não queriam a gente aqui. Ainda bem que seguimos as anotações do seu pai. Eu vi onde a passagem caiu em cima de você lá atrás. Quer que eu dê uma olhada nessa ferida? Não, eu tô bem. Mas o que é tudo isso? Constelações. Essa inscrição é um tipo de enigma. Peixe rosa. Peixe rosa? Uma montanha com coroa de prata. Tem uma data aqui. Mas tem algo errado. Parece que está danificado, talvez intencionalmente. Por que a Trindade sabotaria isso? Ele geralmente só destrói tudo. Não, acho que o estrago é mais antigo. Mas quem teria mexido nisso? Lara! Precisa ficar fora daqui! Lara! Não, eu tenho que colocar minha cabeça! Vamos! Vai! Vai! Rápido! Fala sério! Se você não tivesse me tirado de lá, eu ainda estaria tirando fotos. Você ainda estaria lá. Só não sei se fazendo alguma coisa. Jonah. Ei, quer descansar? Nos reunimos na cafeteria? É pro Dr. Domingues ir lá hoje à noite. Parece bom. Vou tentar decifrar o enigma, ver se a data tem alguma coisa a ver. Certo. Peixe rosa, montanhas com coroa de prata. Vou pesquisar. Aliás, essa cafeteria deve ter comida da boa. Eu conheço o chefe. Não tô com muita fome. O quê? Depois de tudo isso, tô morrendo de fome. Comeria uma baleia. Ele tá ali. Alguma novidade sobre o Dr. Domingues? Não muita. Tá supervisionando escavações da Trindade na área. O meu pai mencionou ele no diário. Mais de uma vez. Ele é um especialista em ruínas pré-coloniais. Todo mundo diz que ele é um cara legal. Que ajuda muito a cidade. Como é que tá a sua perna? Ah, Jonah, veja. O enigma. São direções. Para encontrar a cidade oculta, siga para o sul ao longo da costa até encontrar o peixe rosa. Ah, achei uma coisa para isso. São botos cor-de-rosa, só existem na Amazônia. E continua. Então busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata. Olha só isso. É a constelação de Hidra, a serpente. Essa estrela é o coração. Ela se põe no sudoeste. Então, sudoeste do Rio Amazônia. No Brasil? Peru. Peru? Essa data das ruínas, olha só. Se olhar de perto, tá deteriorada. Esse número parece um 13 maia. Mas e se na verdade for um 8? Com precessão, ele... precessão, é... A
Terra se inclina, então com o tempo as estrelas aparecem num lugar diferente no horizonte. Algo importante ao se guiar pelo céu à noite. No calendário maia, isso é uma diferença de 2000 anos. Naquela época, o coração da serpente se punha a oeste. Então é por isso que é no Peru e não no Brasil. A Trinidad está procurando no lugar errado. Exatamente. Precisamos achar a montanha com coroa de prata no Peru. Tem mais algo relacionado a uma chave. O que a Trindade está procurando na cidade oculta? Doutor, nós encontramos uma coisa. Ah, é? Mostra. Ouviu isso, né? Vejamos aonde ele vai. Espera, aguenta aí. A Trindade está de olho nesse lugar. Vamos nos misturar. Os caras da Trindade estão armados. Ouvi que trouxeram reforços. Ficarei longe deles. Quero evitar o que aconteceu com a última divisão com a qual lidamos. Deve saber que estávamos no outro local. Não temos uma folga. Para onde o Domingues foi? Ele não pode estar longe. Deve estar em algum lugar no pátio. Sim. Vamos procurar. Alguém deve saber de algo. Ei, sabe? Como estão as coisas? Vamos continuar procurando. Algum sinal dele? Não, vamos continuar procurando. Não estou acostumada com multidões. Preferia a guarda do trovão ou os imortais? Não, isso tá bom. Jonah, ele tá no portão. Ótimo. Garantam que eu não seja seguido. Vou achar outro jeito de passar pela muralha. Vou dar conta desses caras. E aí, caras, como vão? Bem, não pode passar por aqui. Ouvi dizer que tinha um tipo de fiesta muito louca, cheio de garotas com maquiagem de caveira. Sabem de alguma coisa? Aqui não é pra turistas. Ah, não, sabe, a Maria me convidou. Conhecem ela? É minha prima. Minha abuela, ela era daqui, mas não parecia. Ela diz que é assim. Eu queria fazer um tipo de oferenda, ou aquele negócio que se faz com lençóis, sabe? Beleza. Quer saber? Tô vendo que vocês estão ocupados. Não vou desperdiçar o tempo de vocês. Fiquem de boa aí. Valeu pelo serviço. Nos protegendo. Valeu. Jonah, entrei. Ótimo. Aqueles guardas não estavam no portão antes. O Domingues deve suspeitar de algo. Com licença. Perdão. Jonah, Domingues não é só o líder dessa divisão. Acho que ele é o líder da Trindade. Temos que tomar cuidado. Lara. Sim, sim, te escutei.
culpa foi minha. Eles podem ter me notado. Vou tentar ir por trás. Vou achar outro caminho. Doutor, são muitos esses homens. Segurança nunca é demais. Muita gente nos assusta. Aqui. Vocês têm a foto. Mulher caucasiana por volta de 20 anos. Entendeu? Então? Ótimo. Não encontrar. Ótimo. Eu não quero ninguém entrando lá. Aí, sai do meu escritório. Perdão? Fecha a porta ao sair. Certo. Jonah, eles entraram na área de escavação. Ela tá cercada e tem um guarda no portão. Vou achar outra entrada. Achei um bom lugar. Vou observar o perímetro.
Tem que ter alguma coisa nessas ruínas. Uma pirâmide maia dentro de um tipo de caverna fascinante. Vamos, faça isso logo. Seu trabalho acaba de se encerrar. Por favor, não. Eu tenho dinheiro. Eu posso pagar. Não vou te machucar. Você trabalha com a Trindade? O que encontraram? Eles vêm procurando pela entrada do templo há anos. Hoje a encontramos. Ah, Deus, preciso avisar minha irmã. Ela está vindo para cá agora. Jonah, a Trindade acabou de tentar matar um arqueólogo local. Ah, Deus. Preciso achar o que eles procuram. Aqui é o comandante Roque. Todas as equipes, preparem-se para a Operação Blackout. Melhor olhar as ruínas. Melhor eu dar uma olhada naquelas ruínas. Melhor olhar as ruínas. Melhor eu dar uma olhada naquelas ruínas. Melhor eu dar uma olhada naquelas ruínas. Melhor olhar as ruínas. Melhor olhar as ruínas. Conheço essa figura. Ischel, a deusa da lua cheia. Oh, e essa é a Shakshel, a lua nova. Tem uma inscrição.
Shakshel, a chave está além de seu olhar. A chave? É isso. A entrada deve ser lá embaixo. Eu preciso descer. Prepare-se. O Dr. Domingues está descendo. Droga, melhor eu correr. Ah!
Jonah, tô entrando numa caverna. Podemos perder contato. Entendido. Vou ficar de olho na Trindade aqui fora. Parece que essa caverna normalmente fica submersa. As gravações nesse monólito maia estão deterioradas demais para ler. Certo. Jaulas. Thank you.
Preciso achar o templo que o Domingues procura. Jonah, consegui. Eu tô num templo subterrâneo. Ótimo. Nossa. Isso não é bom. Lara, a Trindade tá abrindo o caminho. Tô vendo. Tá causando tremores. Tem uma pirâmide. Vou chegar até o topo.
Tenho que achar um jeito de destruir os destroços. Tenho que achar um jeito de destruir os destroços. Tenho que achar um jeito de destruir os destroços. Jonah.
Jonah tem um mural aqui. Ele mostra uma caixa. A inscrição diz: a caixa prateada de Yestel. Deve ser o que está na cidade oculta. Isso é um mito maia. Ele diz que a caixa vai invocar o deus Kukulkan. O deus da criação. A trindade está atrás disso. Espera, tem mais. Parece uma série de cataclismos. Um tsunami. Uma tempestade. Um terremoto. Erupção vulcânica. Mas que deus da criação, hein? Bom, na crença maia, Kukulkan é o deus da criação e da destruição. Parece a constelação de Hidra. Mas as estrelas estão desalinhadas. Encontrei um punhal. Tem uma inscrição. A chave do coração de Yestel abre a porta da purificação. A Trindade não pode obter isso. Vamos bolar. Merda. Lara, guardas da Trindade estão chegando. Eles estão a caminho. Quem? Doutor Domingues e mais homens. Parece que achamos o que procurávamos. Ótimo. Então o cerco começou. É pra isso que são os reforços. Vamos nos certificar de que está tudo certo aqui. Isso é bom. É. Tá bom. Como tá aí com a bomba? Responda! Já terminou com essa bomba? Thank you.
se preocupe, eu conserto. Isso tá demorando muito. Situação? Se o Domingos tiver que esperar pela gente quando indo chegar, para a próxima área. O que tá acontecendo no portão? Os arqueólogos estão aqui. Mas já... Você é só uma. O que pode fazer? Assuntos, mas... Bem, hoje eles conseguiram.